uma oportunidade para o produtor rural conhecer as técnicas de integração da lavoura, pecuária e floresta. O projeto da Embrapa, que contribui para o desenvolvimento sustentável, é divulgado pelo país em dias de campo. A técnica desenvolvida e testada pela Embrapa mostra que é possível reunir num mesmo espaço, de forma integrada, lavoura, pecuária e floresta. Ele vai ter diversas explorações na fazenda dele. Por exemplo, num ano que a soja tiver com preço baixo, a carne pode estar com preço alto e essa combinação dá maior estabilidade e sustentabilidade econômica. Há outro aspecto muito importante é a sustentabilidade ambiental. Porque fazendo a rotação e a integração de cultivos com a pecuária, você traz uma série de benefícios para o solo, né? De aumento de matéria orgânica no solo, de aproveitamento de fertilizantes que você usa para a cultura que são aproveitados pela pastagem e principalmente também na parte de controle de pragas e de ervas daninhas. A integração faz parte do plano ABC, compromisso assumido pelo Brasil de reduzir a emissão de carbono na agricultura até 2020. Isso acontece, segundo a Embrapa, porque nesse sistema o carbono fica retido nas árvores e deixa de ser liberado na atmosfera. Além dos benefícios para o meio ambiente, o método traz outras vantagens, como a conservação do solo e o bem-estar animal. A sombra das árvores, né, permite um ambiente adequado para que os animais fiquem melhor distribuídos nessa área, ficam à sombra, se alimentam e pelo fato deles não terem estresse, isso pode contribuir também com o ganho do peso, né? E fica um ambiente harmônico para todos, né? É em dias de campo como esse que reúne dezenas de produtores que a Embrapa dissemina esses novos conhecimentos. Ao todo, são 200 unidades de transferência tecnológica que promovem esses cursos de graça em todo o país. Tudo que envolve uma tecnologia diferente, o produtor precisa saber exatamente como está fazendo, porque se ele faz da cabeça dele sem nenhuma experimentação, o risco de ele fazer uma coisa inadequada ou com rendimento inferior ao possível, isso vai levar, no final das contas, uma receita menor do que o esperado. Acredito que todos nós que moramos no campo e que mexe com qualquer uma atividade no campo, é importante ter esse conhecimento, né? Segundo a Embrapa, mais de 200 unidades de referência tecnológica promovem cursos e dias de campo de graça em todo o país. Mais informações no site da Embrapa.